Fala aí galera, beleza? Bora lá com esse gigante da aviação aqui, o Antonov 225. Ele veio agora no dia 21 de março, na terça-feira. E aí eu fiz alguns testes e tal. Porque bicho todo em russo aqui, tudo muito diferente. E aí eu, beleza. Então eu fiz alguns voos, poucos na verdade. E aí a gente vai estar fazendo esse voo aqui com vocês. Então eu saí aqui do aeroporto de Viracopos, Campinas, tá? A gente vai em direção ao Rio de Janeiro, pro aeroporto Galeão. Galera, aqui eu já vou agilizando algumas coisas, vou estar tentando explorar mais ou menos um pouco da aeronave. Vou colocar aqui GPU e chocks. Chocks funcionam mesmo, ó, que legal. Olha lá os chocks. Muito bom, né? E aqui eu já vou abrindo porta de carga. Tá? Beleza. Cabin door. Internal door também. São essas portas ali. Por que que eu tô abrindo aqui também? Não é só pra mostrar que abre porta e que a aeronave cargueira abre a porta e tal. Mas é porque a parte payload, quando você vai escolher a carga, você tem alguns tipos de carga diferente. Tá, então tem isso aqui. Eu vou utilizar esse, ó, os helicópteros. Mas deixa eu continuar mostrando aqui. Eu vou mostrar isso aqui tudo bonitinho daqui a pouco. E aí você precisa de estar com essa parte aqui. No caso, eu já posso fazer. Ó, tem aqui load cargo. E eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. É só baixar essa porta aqui. Então, aqui no tablet, a gente tem algumas seções, coisas interessantes. Vou começar por aqui. Então, a Load Plan from GPS. O GPS, no caso, é o Garmin GNS 530. Daqui a pouco a gente vai configurar ele. Então, você deixar na Quick Start, né? Ready to Fly. Ele já vai fazer o acionamento dos motores. Carga, configurar, que é aquela parte in ground que a gente estava. E aqui você vai ter, de forma rápida, o seu plano de voo e o METAR dele. Aqui ele tem um bug de câmera, quando ele levanta essas portas aí, a câmera ela vai subindo até lá em cima. E aqui ele vai dando tempo, né, ó, necessário até. Olha lá, que legal. Normal que são caixas, depois um caminhão. E aí tem dois caminhões de bombeiros. Tem também o trem. Ele é bem pequenininho esse trem. Depois os três helicópteros. Muito show. Voltar pra cá. Tem aqui também boiler. Bem grandinho também. E aí eu vou deixar aqui nos helicópteros. Load cargo. Beleza. Eu vou fazer o seguinte, já vou fechar a porta porque demora 10 anos, né? Tranquilo. E aqui eu tô usando ele na configuração rápido, tá? Fast, porque se for realista, cara, demora muito tempo, mas é muito tempo mesmo. Tem que agilizar esse negócio. Beleza, então vamos explorando aqui dentro da aeronave. Deixa eu voltar aqui. Eu vou vir aqui pro lado de fora primeiro. Então,
parte aqui dos passageiros. O passageiro, no caso, é gente da tripulação. Nível de textura, galera, muito foda, tá? Muito foda mesmo. Principalmente do lado de fora, muito bonito. Nossa, muito bonito. Olha o tanto que é longo isso aqui, que vai até lá na frente. Eu vou ir voltando aqui. Vou deixar aberto essa portinha aí. E aqui a gente tem o quê? O cockpit. O cockpit, ele é definido por alguns painéis aqui. Peraí que a câmera tá bugando. Então essa aeronave aqui na vida real, ele precisava de quê? Seis tripulantes, né, para operar. Então imagina se essa aeronave ela fosse stage level. Por sorte não é, porque imagina fazer seis funções em um só é impossível, né? Então beleza, a gente tem aqui parte do engenheiro elétrico, painel elétrico, então aqui você vai ter external power, baterias, rectifiers, transformadores e tal. De cá é a parte do engenheiro de voo. Aqui você tem o painel dos motores, painel do sistema elétrico, painel do sistema hidráulico e sistema de partida do motor, sistema de antigelo e aquecimento do motor, sistema de APU. Aqui os sistemas do motor também, FADEC, essas coisas. Beleza. Do outro lado aqui a gente tem o sistema de comunicação. Então aqui era o radiocomunicador. E aqui fica o sistema de navegação. Tudo sobre navegação se encontra aqui. Beleza. E aqui no cockpit a gente tem no overhead sistema de navegação, transponder, luzes, switches. É engraçado que aqui no, nas aeronaves russas, aqui no Antonov N2 eu também percebi. Eles trabalham com o sistema de energizar sistemas e instrumentos. Então, por exemplo, ao invés de você chegar numa outra aeronave, clicar na bateria, ele começa a ligar todos os instrumentos e tal. Aqui não, tu liga a bateria e tem muita coisa que tu tem que ir ligando no barramento para energizando. Então, coisa do HSI, coisa do TCAS, do DME, instrumento de os computadores de voo, os ADCs e tal. Tem aqui ADS, no caso. Sistemas estão para cá. VSI, enfim. Então, você tem para o piloto e para o copiloto. É um pouquinho diferente dos dois, mas tem alguns botões ali que são a mesma função, né? Aqui no, na parte central, então, tem as luzes externas. De cá não funciona. Aqui no meio você tem Auto Readiness Control. Aqui é o todos os sistemas. Aqui é o painel geral, né, de avisos e alertas e coisas que estão funcionando, coisas que estão tendo algum tipo de alerta. Beleza? Aqui embaixo os instrumentos de voo. Então aqui é o bearing de VOR ou NDB. Velocímetro em quilômetros por hora. Aqui a seleção de velocidade é esse bug branco. O azul é velocidade de rotação. E o amarelo. Amarelo, eu vi até um vídeo da NBuilds, eles não explicaram o que é o bug amarelo. Não sei o que pode ser. Não sei se é a velocidade do V2, não sei. Agora, essa barrinha aqui, colorida, listrada, é o limite de velocidade para configuração de flap, no caso. Aqui o nosso horizonte artificial. Esta linha preta aqui, daqui a pouco a gente vai energizar. Eu já vou energizando aqui, mais fácil, né? Então, deixa eu ligar aqui as baterias. São cinco baterias apenas, tá? Pouca coisa. External power aqui. Tá lá. External power available. Jizui aqui a parte de cima, bateria. Beleza. Garmin GNS 530. Ah, isso aqui eu tenho que ligar aqui o VSI, ó.
ver se cast left aqui. Tá. É o mesmo do A310, no caso. Deixa eu desligar ele aqui. Agora não vou usar. Que é o Vertical Speed Indicator, né? Ele vai ser o indicador de Vertical Speed de pés por minuto. Aqui, se eu não me engano, eu não sei exatamente se ele tem o Turn Coordinator para curvas e se ele tem um Vertical Speed em metros por segundo ou metros por minuto. Acho que é metros por segundo. Aqui é um instrumento de DME, relógio. Aqui é o modo de visualização do HSI. Esse instrumento aqui, ele é do lado esquerdo é o ângulo de ataque e do lado direito é a força G. Aqui no meio o HSI, ele vai dar a distância em quilômetros e o curso aqui, né, o bearing. Beleza, aqui é o altímetro em metros e a pressão barométrica é em milímetros de mercúrio, é diferente, né? Então, se a gente tem o HPA 1013, milímetros de mercúrio vai ser equivalente a 760. Na verdade é 759,8,9, mas ele é arredondado para 760. Então tem, né, as divergências. Então tudo aqui na aeronave você tem que ficar convertendo altitude, pressão e velocidade. Isso aqui dá uma confusão mental desgraçada, é muito complicado. Um outro altímetro aqui também, em metros e milímetros de mercúrio. Aqui é o radar altímetro em metros. Tem como você definir os mínimos de radioaltímetro, então é altura em metros. Então tem que converter até isso. Beleza, aqui é o parking brake. Aqui o nosso standby atitude. Então ele tem um horizonte artificial com velocímetro e o altímetro também em metros, tá? Beleza, aqui o altímetro em pés, aí isso aqui dá uma ajuda legal, né? Altímetro em pés é outro nível. Painéis do GN1N2 dos motores e potência requerida ou desejada. Aqui são os instrumentos de superfície de voos, no caso os ailerons, rudder, e o elevator, né? Aqui os flaps e spoilers, enfim. Aqui é o trem de pouso, ele tá aqui na posição neutro, né? Inclusive está correto. Tem uma lógica de funcionamento um pouco diferente. Deixa eu dar start aqui no, nos aviônicos de GNS 530. Isso aqui é improvisado, tá? Ó, olha só os sistemas de alerta. Galera, aqui está configurado para inglês, tá? Tem como você deixar tudo em, caso em, eu não sei que língua que é exatamente. Não sei se é russo ou se é algum na linguagem da Ucrânia, eu não sei, cara. Se é a língua é russo com uma outra pegada, não sei exatamente. Aqui ele coloca como cirílico, também não sei qual que é a tradução para isso. Mas eu vou deixar em inglês porque, né? Hoje já basta português e inglês, agora russo e já é demais, cara. E aqui do outro lado é a mesma coisa, né? Então, aqui no pedestal a gente tem rudder trim, aileron trim. Aqui é a indicação do rudder, aqui é a indicação do pitch trim. Aqui você tem, no caso, seria o pitch, mas no caso é o ângulo do pitch, né? Pitch angle. Aqui é a master do piloto automático. Aqui é a bússola, a proa da bússola, o heading, né? O heading ele vai estar marcado aqui com esse símbolozinho, triângulozinho com a pontinha, né? E aqui em cima a inclinação da aeronave. Beleza? Aqui são as emergency stop do motor. Aqui, claro, assim, galera, isso aqui não é um tutorial, não, mas só para ir. Se alguém está assistindo esse vídeo e está precisando de ajuda, às vezes está meio perdido, eu vou dar uma dica, tá? Aqui é o painel de
de luz, de iluminação da cabine. Tá? Então tem algumas coisas dos painéis, coisas para iluminar os instrumentos e tal. Aqui é o limpador de para-brisa. Aqui liga o ventilador. Muito legal esse aqui, cara. Aqui é o aquecimento do para-brisa. Aqui do outro lado também é a mesma coisa, o feno. O ventilador. Deixa eu só direcionar esse ventilador pra cá. E aquecimento do windshield, da para-brisa. Beleza. Aqui os alertas, né? Show. Painel do piloto automático. A lógica de funcionamento é bem diferente do que a gente está acostumado, mas ainda assim não é tão diferente assim, tá? Então lá, seleção de velocidade, quilômetros por hora. Esse aqui é o vertical speed em metros por segundo, se eu não me engano. Aqui é a seleção de altitude em metros, meters. Tá? Tem alguns botõezinhos aqui que define instrumentos para day ou night. Coisa que está em dia, né? Esses aqui eles acionam o vertical speed de uma forma diferente, meio brusca, né? Não é muito recomendável usar. Aqui o switch para ligar o autopilot, para ligar o auto thrust. Aqui é o reset do piloto automático. Aqui é o para você estabilizar o nível das asas. Aqui liga o modo de navegação, definido pelo modo de navegação selecionado, que vai ser em Navigation, para seguir os waypoints do GPS FMC. Esse modo aqui, ele depende, ele é, na verdade, ele é relativo ao modo de navegação que você tá. Mas o modo, por exemplo, de Navigation, ele liga o Pitch Mode. Aí você dá o ângulo do pitch, ou o Vertical Speed, no caso também, né? Acaba que influencia um no outro. Tudo bem, mas por exemplo, um Approach LS, isso aqui ele ativa o Glide Slope. Então, lá no manual da. Galera, é muito importante vocês lerem manual, tá? Tem a NBuilds, ela lançou o manual, só que é um manual muito simples, muito assim, extremamente enxugado, não tem explicação dos sistemas, não tem nada disso. Mas ele explica um pouco do painel do piloto automático. E é muito importante, porque lá ele vai. Vou até colocar aqui. Lá nas últimas páginas, ele elucida acerca do piloto automático como que funciona cada modo. O véu, esse véu em branco, seria como se fosse um flight level change. Então ele vai travar na velocidade que você estiver no momento, aqui no seu velocímetro, e dentro daquela velocidade que ele travar, ele vai mudar, vai colocar qual que é o valor aqui, ele vai fazer a subida ou a descida. Max é Mach. Seria a mesma coisa que o véu, só que em velocidade em Mach, tá? O high, ele é o altitude hold, tá? Ele vai segurar naquela altitude. Então assim, dando um panorama geral, é mais ou menos isso. Dessa parte aqui. Aí tem a explicação de como é que funciona isso aqui, a interação disso aqui e tal, mas é que isso aqui são indicações. Isso aqui você não vai mudar nada, são só indicações do modo que você desejar, no caso, por exemplo. Então lá, VR1, 2, ADF. Deixa aqui no VR1. Aqui sobre velocidades, tá? E aqui questão de altitudes, tá? Beleza? Altitude, distância, essas coisas. Tá. Bora lá então. Aqui eu vou pegar aqui o plano de voo. Eu fiz aqui no SimBrief. Nossa, é muita coisa, cara, esse avião. É muita coisa, muita coisa. Então eu vou estar fazendo aqui o plano de voo RapidX, tá? Aqui. Já vou colocar aqui a Procedure de Departure. Que a nossa seed vai ser PCO no Alpha, pista 1 no 5, pela transição em Uremi. Tá, load. Aqui eu já vou colocar mais ou menos os fixos. Aqui, Dorlu. Depois de Dorlu vai ser Brasil, beleza. E o nosso aeroporto de destino que vai ser o Galeão. Então, Serra Brava, Golfo Lima, né? Tom Jobim, beleza. E aí eu vou dar um clear aqui nesse SBKP, beleza.
Procedure. Tudo bem, aqui vai ser o PaBeO no Bravo. Transição em VUREP. 1 no 5. Load. Depois o approach. Em ILS Romeu da 1 no 5. Por bootbom. Load também. Perfeito. E aí aqui vai ser em modo neve. Eu gosto de deixar nesse modo. Opa. Neste modo aqui. Galera, uma coisa que é importante vocês se atentarem é o seguinte: memoriza as coisas de acordo com o sistema que ele está envolvido. Principalmente aqui. Então, o sistema elétrico, a gente vai mexer o quê? Com transformador, com bateria, com external power, tá? E a APU que é mais diferentona, que está pro lado de cá, do engenheiro de voo. E aqui, por exemplo, sistema dos motores vai estar para cá. Então você tem sistemas hidráulicos, você tem partida do motor aqui, você tem os FADEC aqui, você tem aquecimento do motor, antigelo aqui, os instrumentos do motor estão aqui. Sistema de combustível está aqui, todo combustível está praticamente aqui, tá? Sistema de navegação, tudo aqui no painel de navegação. Então, isso aqui daqui a pouco eu vou energizar e a gente vai ver, tá? Mas, por exemplo, curso de ILS, frequência, mano, é tudo aqui, ó. Põe aqui, configura aqui primeiro, tá? Rádio comunicação aqui geralmente eu não uso, né? Geralmente eu não simulo rádio. Então, se vocês memorizarem isso, cara, vai facilitar muito a sua vida, tá? Porque isso aqui é um inferno. Eu sei que é muita coisa. Muito botão espalhado por aí, mas vocês têm que ir memorizando por localização. Outra dica, galera, como tudo é conversão de unidades, pega tudo que você vai utilizar no seu voo de pressão, de altitudes, restrição, altitude cruzeiro, altitude de 10 mil pés. Pega as velocidades, coloca quais são as velocidades que você vai usar. Converte, escreve num papel, escreve num documento, no computador, no celular. Deixa isso pronto, cara, porque isso aqui vai salvar a sua vida, tá? Melhor dica que eu posso dar sobre essa aeronave é isso. Para você não precisar ficar perdendo tempo convertendo aqui, ó, demora muito, cara. Você deixa pronto já no papel, tu vai se dar bem. Então vamos lá, tem coisa que eu preciso fazer. Load plan from GPS, então puxar aqui, ó, de Campinas para Viracopos. Estimated time para departure e arrival. O plano de voo está aqui. São os fixos, né? Todos os fixos da rota. Departure e arrival METAR está aqui também. In ground. Aqui eu vou fechar as portas. Deixar só a interna outdoor. Vou lá fechar aquela portinha ali. Beleza. Payload, apply load. Ah, não, aqui eu não coloquei, ó. Aqui eu vou com 34 passageiros, vou colocar no máximo aqui. Aqui eu vou faltar quanto? 18? 18. Agora sim, por quê? O cargo load aqui eu não posso mexer aqui, ó. Ele não permite eu arrastar essa barrinha, porque ele fala que os pesos já foram definidos com a carga que eu configurei, que no caso é o helicóptero. Se eu tivesse utilizando aquelas caixas, eu poderia definir qual que era o peso. Mas aqui não. Então ele já configurou automático aqui. Então tudo bem. Apply load. Weather, tudo bem. 1018, aqui eu vou colocar. Inclusive, deixa eu já colocar isso aqui. Então eu já puxei lá no METAR a conversão de 1018, que é 763 mmHg. Então eu vou colocar aqui. E aqui no HPA eu ponho 1018. Se aqui eu faço a mesma coisa aqui do outro lado, deixa eu ver, tá configurado aqui? Não, tá lá 763. Beleza, e eu vejo lá no painel aqui da navegação também tem um altímetro 1018. Perfeito. E falando aqui do tablet de novo, então a parte de conversão aqui e options, tá? Deixa em inglês, realismo do movimento da porta de carga, deixa em rápido. Que demora muito mesmo. Aqui eu vou estar utilizando o sistema Imperial de pounds. O autopilot altitude window. Isso aqui é no caso, ó, tá em 100 em 100.
Mas se eu colocar de 1 em 1, ele vai para 1 em 1. Porque lembra que é em metros, né? E você vai ter números quebrados, cara. Não é número inteirinho, não. É que a gente está acostumado em pés de 100 em 100, 500, 500, 1000 em 1000. Aqui não é, cara. Aqui é tudo quebrado. Então é 356, é 1289. É bem por aí mesmo. É bem zoado. Custom Smoke Effects. Eu vou deixar ligado, não sei que diabo que é isso. Mas me interessei. Achei legal. Né? Vou deixar aqui no dashboard. Bora lá. Sistema elétrico então. Vamos energizar essa bagaça aqui. Então já liguei as baterias. External power. Parte da APU está aqui. Então, começar aqui a APU da esquerda. Preciso do fire loop. Aqui o fio heater da APU. Aquecimento da APU desligado. APU master em start. E a gente vai dar start na APU. Ele vai demorar um pouquinho, ele vai ligar uma luzinha verde aqui, que o air intake vai abrir lá e vai disparar a nossa RPM. Aqui, precisa chegar onde? Em 100%, então, vamos lá. E aqui do lado de fora a gente começa a escutar. A APU tá aqui embaixo, ó. São duas APU. O bicho é tão grande, precisa de duas APU. Então é bem por aí mesmo. Mas uma só já é capaz de energizar a primeiro momento a aeronave. Já é tranquilo. Tá. Então beleza. Olha lá, então a APU. Chegar em 100% a gente vai pra outra. Chegou em 100% eu vou utilizar quem? A bleed, né? 100% APU bleed. Posso desligar aqui. Aqui, deixar quieto aí também. Mesma coisa para cá, fire loop, start da APU, start. Esperar o air intake abrir e ele disparar aqui e aqui vai ficar verdinho. Olha lá, mode. Beleza, agora vai o quê? A RPM está aumentando até chegar em 100. Só ver algumas câmeras aqui para me facilitar o serviço. Isso aqui é muito útil, tá, galera? Vocês salvarem câmeras. Tem um tutorial de câmeras aí, tá aqui nas playlists. Na descrição tem uma playlist de tutoriais, vocês podem procurar, tá nos últimos vídeos lá. Ah, já vou fechar aqui. Bleed da APU ligada. Depois da APU, então a gente vai ter geradores da APU, que aqui no caso já estão ligados. Mas se eu desligar, por exemplo, vocês têm que prestar atenção aqui, ó, no sistema, o que o sistema está falando. Olha lá, então. Ah, os amperímetros aqui já, olha lá, ele já faz a marcação aqui. E a APU2 aqui também. E aí a gente tira quem? A bateria de cena. O amperímetro da bateria vai ficar o quê? Zerado. Por quê? Porque não é mais a nossa fonte de alimentação. No caso, a fonte de alimentação era a external power, né? Mas tudo bem. Mas aí as baterias saem de cena. Tudo bem. Deixa eu desligar aqui a GPU, no caso. Então, vou desligar. Vou ligar aqui também os rectifiers, os transformadores aqui também. Beleza, tudo bonitinho. Aqui eu posso ver a seleção da voltagem. Left emergency on e right emergency on. Beleza, e também tem um amperímetro, um voltímetro, né? Deixa eu só achar aqui. Voltímetro das baterias, dos rectifiers, tá? Então vou deixar aqui bateria 1. Beleza, parte elétrica é isso. Agora a gente vai para sistema de navegação. A gente vai ligar os master switch aqui em cima. Vocês vão ver como é que as coisas vão ligando. Deixa eu deixar aqui. Presta atenção aí. Olha o tanto de coisa que vai ligando. Um monte de frequência, né? Beleza. Aqui é onde que acontece a brincadeira. Aqui é tanto para VOR como para localizador, né? Porque são rádios VHF. Então eles utilizam o mesmo sistema de frequência. Então aqui ó, cento e. Aqui, por exemplo, o VOR de Campinas, CPN, tá? Aqui você ajusta o curso. No caso aqui para o LS, vocês têm que definir por aqui, tá? Então lá no caso do Galeão, vai ser 109. 109,30 uma ova, né? Deixa eu ver aqui qual que é. Deixa eu colocar aqui, ó, 110,30.
1.5. E aqui o curso ele pede lá 149, então tem que deixar aqui já. Já deixa isso aqui armado. Caso eu... Depois eu vou passar lá pro outro lado também. 149. Mod HSI. Seleção primeiro. Tá. DME. Beleza. Do VR1 e o 2, no caso aqui, o primeiro tá em de Campinas. Os ADF aqui em cima. Ah, que mais que temos aqui? Assim, basicamente é isso, né? Você tem frequência de rádio aqui também. Beleza. Depois da parte de navegação, a gente vai vir aqui pra frente. Aí a gente vai colocar o quê? Um monte de switch aqui em cima, né? Então HSI, VSI, TCAS, YSI. Beleza. Lá do outro lado também, praticamente a mesma coisa. Então, ASI, HSI. Vai ligando todo mundo aqui, praticamente. Os ADS e o VSI aqui também. Beleza. Ó, aí já libera uma galera aqui embaixo, né? Muito bom. Aqui, galera, deixa eu ver. Aqui é a navegação, né? Vou colocar aqui a Nav Lights On. Então, Nav ligado. Olha, cara, essas texturas são muito boas. Olha isso. Galera, eu peguei esse horário mais ou menos às 5 horas, porque pensando já de a gente pegar um pouco do anoitecer, porque as luzes são incríveis, é muito bonito. Ele dá um sentimento bacana voando à noite aqui nesse avião. É muito bonito mesmo, muito legal. Beleza, fuel pumps. Agora a gente vai precisar configurar aqui, ó, o fuel pumps, lembra? Painel do combustível tá aqui. Lá no documento ele põe um padrão. Então eu vou seguir esse padrão. Mais ou menos isso aqui. Ele pede também aqui no painel da hidráulico, tá? Então a gente vai abrir, peraí, abrir esses covers. Peraí que eu, pronto, aí eu vou ter que selecionar em off. Então é despressionar os botões. Eu vou deixar aberto aqui, daqui a pouco a gente vai mexer com eles também. E depois da parte hidráulica a gente já vai. Aqui ele tem a parte do EFB, a gente já configurou tudo, tá tudo certinho. Navigation Radios, Autopilot e Computer Setup. Aqui no caso eu vou fazer só o seguinte: eu tenho que subir, inicialmente eu tenho uma restrição de 10 mil pés. 10 mil pés equivale a exatamente 30,48. Então vou colocar aqui, ó, 30,48, aí vai ser de 1 em 1. Já colocar aqui a altitude que é mais fácil. 30, 41. E eu já vou voltar para 100, porque depois vai ficar mais fácil. A velocidade. Inicialmente eu vou colocar quem? Velocidade. Eu vou colocar ali aquela velocidade amarelinha. Deixa eu aumentar aqui. Lá no amarelinho. Aqui deu 319, pô, 320. Beleza. Aí, esse aqui do piloto automático eu vou configurar depois, quando a gente vem no ar. Deixa eu tirar a GPU, não tirei daqui, né? Deixa eu aqui, ó, Ground. Tirar lá a GPU e as chocks também. Chocks foi embora. E aí eu puxo aqui o meu parking brake. Já está, né? Tudo bem. Vou deixar aqui, Options. Beleza, então lá, Beacon Light. Ah, não coloquei a Beacon Light, né? Calma aí. Beacon Light aqui. Ó, coisa linda, né? Starting Panel agora. Volta lá. Lembra que o Starting Panel tá pra cá. Beleza. O que que eu preciso aqui? Aqui é a switch de corte do motor. Estão todos pra cima, tudo bem. Aí aqui embaixo, cara, vai ser o seguinte: Engine Start Mode Switches em Rich Mix, então mistura rica, tá? Mixture Ratio tá aqui em cima, então todos open para cima também. As transferências de hidráulica aqui, ó. Vi que o barramento aqui tá verdinho, tudo ok. Então vou lá e desligo. E aí a gente vai fazer o sequenciamento automático, tá?
E tem algumas coisas muito interessantes aqui no caso. Vou estar mostrando. Então, primeiro tem que ligar as fadecs do motor. Deixa eu ligar aqui. Aqui, ó. Start Mode. Aqui tem que apertar e segurar por uns 3 segundos. Eu esqueço sempre desse detalhe. Então, lá. Galera, como é que funciona aqui, ó? Isso aqui é uma confusão mental desgraçada, né? Deixa eu só ligar aqui. Eu tenho. Ele começa. A sequência é a seguinte: motor 1, 6. Motor 2 e 5. E motor 3 e 4. Aqui no painel, eu sei que são 6 instrumentos iguais, mas esses 3 vão para os 6 motores. E aqui vai ser a replicação também. São duas leituras diferentes. Um é o N2 e aqui embaixo é o N1. Tá? Então, o que que representa? Então, aqui é o motor 1 e 2, aqui é o motor 3 e 4 e aqui é o motor 5 e 6. O 1 é o motor 1, o 2 é o motor 2. Aqui o 1 é o motor 3 e o 2 é o motor 4. E aqui o motor 1 é o 5 e o motor 2 é o 6. Então, lá o 6. Aí eu venho e dou bomba hidráulica para ele. Entendeu como é que é a lógica? Isso aqui eu quebrei a cabeça para entender, mas estou entregando de mão beijada aqui para vocês. E aí você tem aqui, ó, motor 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? Tá aqui, ó, ele disparou um. Quando aqui chegar em 50%, ele vai liberar o motor número 2. Olha lá, 55%, motor 2. E aí eu libero aqui o hidráulico para ele. Eu já vou ir fechando os que eu já acionei, também para não confundir. Motor 2. Depois vai ser o motor 5. Motor 5 tá aqui, ó, esse 1. Olha lá. 45. 50 e o motor número 5. Agora o N2 está aumentando. A partir do momento que ele dispara, bomba hidráulica para ele. Motor 5. Vou fechar aqui. Depois vai faltar só o motor 3 e o motor 4. Isso aqui também você pode acompanhar para não ficar tão bugante, né? Se não bugar tanta cabeça, você consegue ver a indicação aqui, né? Tá só um do 1. Esse aqui do meio. Olha lá, 50% ao 1 disparando aqui, que é o motor 3. Olha lá, N2, motor 1. Motor. Bom. Motor 3, né? Olha lá o 3. Aqui eu já vou pedir no pushback. Então lá, 50% de N2 motor 3, motor 4 disparando N2. Disparou N2. Aqui motor 4, bomba hidráulica para ele. Deixa eu tirar isso aqui. Mano, olha o tamanho disso aqui, cara. Comparação ao Boeing 747 lá, o 777 aqui é uma criança. Olha só as fumaças, cara, que da hora. Beleza, aí assim eu vou esperando aqui eu estabilizar. Que aí depois disso eu vou ligar os geradores dos motores, né? Importante. A gente está funcionando com as duas APUs, né? Eu transferir essa galera. Vou deixar mais ou menos aqui. Tá bom. Tá alinhadinho, não, mas tá tranquilo. Então vamos lá. Como é que estamos aqui? Estabilizou? Estabilizou. Geradores motores 1, 2, 3 e 4. Ó. E agora a gente libera quem? A APU. Então a APU, eu posso tirar a bleed, né? Tirar a bleed dos dois, dar stop nos dois. E aí você vai perceber quem é RPM caindo. Eu vou tirar o for loop já. Em off.
colocar em off também. Beleza, aqui a gente vai precisar de flap 2 para táxi, ground spoilers armados à frente, pro reverso aqui também, selecionar check row and pitch free and clear. No caso, a gente vai verificar isso aqui, ó, por aqui. Então, aileron para esquerda, aileron para direita, elevator down, rudder direita, rudder esquerda. Beleza, funcionando propriamente. Do lado de fora, coisa linda, olha só. Caraca, isso aqui ficou parecendo GTA San Andreas, cara. Ah, fala. Fala tu, mano. Igualzinho GTA San Andreas. Mesmo filtro. E aí tu tem que ver aqui também a posição do aileron. Deixar em neutro, né? Um neutro. Aí, deixa eu colocar aqui no pit trim, caso eu goste. Pera aí. Ah, não, pera aí, eu confundi. O pit trim é pra cá, ó. Esse aqui é o pit trim e de lá é o rudder trim. Tô olhando errado. O rudder trim tem que ficar ali no meio. E o pitrim eu vou deixar um pouco mais de nariz para baixo, porque esse aqui é muito sensível. Tá. O que mais? Vou colocar aqui a logo lights, text light. Funciona o seguinte: aqui é para baixo e aqui você estende. Show, hein? Beleza. Transponder, galera. Código 2000 mesmo, vou utilizar um código diferente, então não, standby, perfeito. Lá em cima também tá ok. Luzes, ok. Vou precisar do que aqui? Low lights. Tá, então vamos lá pro táxi. Aqui, pra gente sair da inércia, vou colocar o high idle. Vou soltar aqui. Dá uma forcinha aqui pra ajudar. Pronto. E aqui ele vai, cara. Vai com Deus e vai na fé mesmo. De boa. Beleza, parking brake. Aqui eu já vou colocar o quê? Vou colocar Next Red. Ah, já tava Next Red. Cara, tostei todo mundo, cara. Message. Beleza. Aqui eu não vou utilizar o VNAV. Não tem pra quê. Vou utilizar ele pra descida. Então tá ali, o modo do mapa já tá certo. Aqui em cima, TARA. Agora luzes, né? Strobe light, fuselagem e landing light agora. Bora. Um pouquinho devagar. A pista sumiu na frente, vai dando curva. Galera, uma coisa aqui que eu tava vendo, eu já ia fazer merda. Vou ligar aqui, porque depois do neutro a gente vai ter que subir. E é no neutro mesmo, é posição pra baixo, né? É posição neutro.
Então a lógica funciona bem diferente. Depois que subir e o trem de pouso confirmar que está recolhido, a gente põe neutro de novo. E depois para descida vai deixar em neutro para depois dar gear down. Quando tiver em solo com gear down, sobe para neutro e trava. Essa é a lógica. Beleza, e aqui a gente vai esperar 2 minutos. Eu vou ter que tirar aqui o high idle. Beleza. É, o warm up 70% de N1 do lado direito. Ali. Devagarzinho. Dois minutinhos. Verificar no relógio aqui. Mais ou menos 50. E aí, enquanto isso, a gente vai fazer o seguinte: Thrust Lever Lock. A gente vai travar aqui o lever. Beleza. Quando tiver 1 minuto faltando no timer, flap full. Eu acho isso uma besteiraiada, cara. Já vou colocar flap full agora. Não sei se eu vou estar infringindo algum crime aqui. Então vamos lá, flap 15, 25 e flap full. Ele vai baixando tipo na velocidade da avó, né, cara? E aí nisso aqui eu já vou colocar o DME, window heat, do outro lado a mesma coisa, o window heat e o DME. DME é esse aparelhinho aqui, ó. Vamos lá, 2 minutos. E dá-lhe potência, né? Vamos embora. Chegando próximo do VR. O meu pitch estava muito alto. Gear up. Fazer redução para uns 112. Trazer para neutro. Cara, que eu preciso diminuir meu rango de subida. A velocidade aqui limpa a flap. A flap 25. Limpa a flap. Limpa mais um flap. Limpar o último flap e agora eu vou entrar em piloto automático. Então lá, piloto automático, seguir a navegação. Deixa eu ver se eu estou no centro da navegação. Praticamente estou. Vamos acelerar para 400 e mais ou menos 230 nós, vai ser 426. Caramba, peraí, eu deixei. Auto. Peraí, que eu vou ter que ligar o pitch hold. E aí eu vou. 1
Nossa senhora, peraí. E aqui eu diminuo para 463. Eu vou estar passando, estourando aqui o máximo. 463 é 250 nós. 63. E aqui eu venho já dando pitch pra cima. Vai a navegação aqui, ó. KP127. KP127 equivale a. Teria que passar 8 mil pés. Acho que eu não vou chegar. Ah, consegui chegar, consegui. Agora eu vou dar um. Flight Level Change aqui. Eu diminuo um pouquinho. Olha lá, 8.000. Standard, 1013. 760. Fazer isso aqui lá do outro lado também. 760. Tá subindo para 10 mil pés. E aqui eu já vejo a seguinte: eu vou subir para 25 mil pés. Então 25 mil equivale a 7.620. Até KP128. Beleza, já vou colocar aqui 7.620, né? Então ela, isso aí, 7.600, que é 76, 620. Agora de 1 em 1, 1.620, volta. Flight Level Change. E agora mete bronca, cara. Então lá, 10 mil pés, galera. Luzes, fuselagem, logo light, landing light off, retract. Só achando esse metar meio. Deixa eu ver como é que tá o metar. Cavoque, não, tá certo. Achei que tava zoado. Uma coisa que eu percebi é isso. Pode ser um ponto negativo, é que ele é muito sensível ao pitch. Então, tipo, você dá uma configuração de pitch, ele já tem muita influência no pitch stream, né, no compensador. E as curvas, uma coisa que eu percebi, eu acho que esse aqui ele tem que ser suavizado. Ele é muito grosso, cara, para fazer. Ele puxa, ele dá um solavanco na. Vocês vão ver quando ele puxar para uma curva. Ele vai fazer um trem, um solavanco de uma vez, depois ele vai aliviando. Uma coisa que eu já percebi também, aqui no HSI isso é notório, até mesmo para aproximação, ele vai ter um problema. Às vezes ele espera chegar no centro do curso da rota propriamente dita para ele começar a fazer a curva. Então, por exemplo, para alinhar numa, quando você pega uma aquelas aproximações que funcionam em L para você entrar no, na, na no ILS, ele dá ele dá muito problema ali, cara, porque ele vai chegando, tipo assim, está em L, né? Então você está chegando do IAF para o IF, que ele já vai entrar na final, vai fazer aquela curva para entrar na final em cima do intermediário. Cara, ele passa pelo curso do eixo do ILS, aí ele começa a fazer a curva e ele puxa de uma vez. Aí ele, então, ou seja, você vai terminar a curva, você vai estar totalmente desalinhado, cara. Então, ao invés dele começar a curva antes, ele começa depois. Isso que eu achei que é um problema. Mas enfim, fora isso, a aeronave é muito bacana. Deixa eu pôr a câmera aqui.
mostrou a câmera que o Dimitri, ele colocava, era mais ou menos assim, não lembro agora se é mais aqui na frente, se é uma coisa assim, não lembro. Ó, já tá começando a anoitecer, eu já vou preparar algumas luzes aqui, então luz de painel, uma luz fraquinha. Ah, essa luz aqui não precisa não. Aqui do outro lado, mesma coisa. Deixa uma luz fraquinha. E aqui atrás, ó, o fado é que faz milagre. E aqui é em night. Aí, ó, tá vendo essa puxada? O solavanco que ele dá, tá vendo? Ele dá uma puxada muito agressiva pra um avião desse aqui. Olha aqui. Deixa eu ver aqui se eu pego ainda o VOR lá. Ah, eu pego. Galera, uma coisa é que o que que acontece? Quando você vai para esse modo aqui, esses modos são só apontamentos no HSI. Você não vai mudar nenhum tipo de navegação aqui, não. A navegação tá aqui, ó, você muda é aqui em cima. Tá aqui embaixo, aqui ele só vai ter a visualização do HSI de acordo com o tipo de navegação que você escolher. Mas não vai mudar a sua navegação, não. Olha lá o barulho. Olha lá, chegando em 25 mil pés, ele vai ativar o quê? Modo High, que é o Altitude Hold, né? Vocês vão ver ele iluminando ali, ficando azulzinho. E a gente mete bronca na velocidade, tá? Aqui eu já posso até aumentar para uns 518. Vamos ver. Vou pegar aqui uns 518. Ah, posso aumentar mais um pouco, uns 530. Corre um pouquinho. Ah, uma coisa que eu esqueci é esse aqui. Tanta coisa pra lembrar. Os spoilers podem vir pra neutro. O trem de pouso tá em neutro também, travado. Beleza. Então vou colocar aqui, ó, VNAV. A altitude vai ser 12 mil pés. Enter, 4 milhas antes de Abebe. Enter também. E depois o Vertical Speed Profile vai ser de 1500. Em média, essa aeronave ela desce a 1500 pés por minuto pelo Flight Level Change. Tá? Ah, então vou deixar isso aqui. Ele vai falar, ó, começa a descida em 7 minutos e esses segundos. E aí eu posso ficar verificando quem? O Vertical Speed Required, que é o VSR. Esse aqui também é legal. Então tá praticamente pronto aqui. Eu vou dar um pouquinho mais de luz aqui, ó. Luz de panel. Tranquilo. E aqui atrás, galera, olha só que coisa linda. Eu vou iluminar lá atrás também. Lembra que. É, tem as luzes de cargo bay lá embaixo e da passenger area light que fica lá atrás.
Olha só que lindo. Cara, é bem bonito a iluminação aqui. Esse avião. Gostei muito. Tanto que é um bonita a iluminação. Muito bem feito os reflexos, ó. Textura é muito boa, muito bacana. E aqui embaixo também você tem a iluminação, ó. Olha só que legal. É? Muito bonito. Vou voltar pra cá. Olha aqui. Cara, iluminação diferenciada, hein? Muito bonito. Produto bem feito é outro nível, né, cara? Olha que coisa linda. Muito bonito, cara. Perfeito. Muito bom, aqui ó, ele tem um brilho exagerado, então é aí, pressiona aqui, né? Brightness em 50, deu uma aliviada, né? Tava com 100%, então aqui é no menuzinho e tu pressiona aqui ó, o knob. Mais um pouco. Agora ficou legal. Quando a gente for começar a descida para 12.000, a gente vai ter que colocar aqui a nossa altitude, né? Pois é. E aí a altitude vai estar em metros, 12.000 equivale a 3.657. Outras coisas aqui que eu já vou fazer, aproveitar o embalo, é colocar o MDA. Deixa eu colocar a frequência lá do. Eu posso brincar aqui com uma frequência que é 112,30, que é do Galeão. Ó, VOR. CXI Galeão. Mas eu vou colocar aqui já do ILS, que é 110,50, 518. A altitude é em 3.657. Então aqui eu já coloco 57. Tá mantendo a altitude, então não vai subir. E aqui eu tenho que reverter aqui para 100. Cara, isso aqui é mó merda. Eu acho que eles tinham que ter igual a função que a gente tem nos aviões comerciais. Você aperta o analógico ali, pressiona algum botão, ele muda de 100 pra 1000, né? Tinha que fazer isso aqui, cara. Não tinha que ficar clicando em tablet pra mudar a unidade. Isso aqui é uma maior besteira. É, 3000. Aqui é 36. 3.657. E aqui eu espero. Vai falar aqui, ó. Approach VNAV Profile, mas já vou dando Flight Level Change aqui. Vamos descer, vamos descer. Olha só que legal essa motores superaquecidos aqui. Olha o nível de detalhe, cara. Isso é muito bacana. O cursor é 149. Vou colocar esse aqui pra ele também. Né? 217, mas em altura é 200. Seria o que a gente quer. Então 200 é 61 metros. Vou colocar isso aqui embaixo. Aqui ó, para colocar os mínimos em 60, 60, 61, mais ou menos ali. Reduzir para 463. Nove mil, a esse aqui eu não tenho. 2743, vou anotar isso aqui. E aqui eu já coloco, ó, o VNAV aqui, que vai ser 9.000.
Enter. Anti-G. Depois para breve, GL039. Deixa eu confirmar isso aqui. É isso mesmo. Vertical Speed 1500, tá certo. Então, 4 minutos começa a fazer outra descida. Dois, sete, quatro, três. Isso aqui é 9.000 pés. Já ia esquecer. Approach VNF profile. Passar para BEB. Eu dou um flight level change aqui. Eu poderia ir pelo pitch hold, que aí eu colocava, definia eu mesmo 1500, aí ele ia descer mais certo como eu planejei. Tudo bem, deixa quieto. Eu já vou colocando aqui as luzes para facilitar meu serviço. Deixar para colocar as landing um pouco mais para frente. Olha isso, cara. Dashboard. Current weight. Vou supor que a gente está em 969. Para aqui, 400 e vamos supor 450. Lá no documento ele coloca isso aqui pra gente. Vai ser 259 km por hora. Pô, 260. Vai ser nossa velocidade de aproximação com flap full. Beleza. Olha isso, cara. Luzes bem potentes. Aqui, galera, a gente vai descer para 6.300. Aqui já vai ter que começar a fazer reduções. Velocidade, vou reduzir para 4.26. Aumentar um pouquinho. É 1920. Tem um manual sequence aqui que eu vou dar um activate approach para outbound.
não activate your approach daqui. Beleza. Vamos lá no flap 2. Começar a achar aqui as velocidades. Deixar o pitch hold. Velocidade eu preciso já uns 390. Olha lá, 7.500 aqui já é 1.015. Aqui é 7.61. De lá também 7.61. Cadê? Depois de 1.920, a gente vai descer direto para 1.710. 1.710 é 521. É que eu já vou deixar nas velocidades já. 370. Uns 350. Pouso baixado. Aqui é 521. Está lá, vambora. Que é a velocidade? 260, né, para pouso. Alto demais, cara. É o Faf.
Tirei o autotrótulo. Negativo. Aqui, como eu cheguei por forma boa, vou ter que descer. Mas vamos na mão, não tem problema. Aí, ó, aqui eu pegaria o ILS. Estou vendo a marcação lá na HSI. Posso baixar muito a velocidade, senão posso estolar, né? Aí é complicado. Mínimos. Reverso, spoilers acionados, beleza. Gastamos toda a pista, né? Terminal de carga tá pra cá. Então, after landing, wrong. Spoilers já estão zerados. Flaps up. Deixa eu vir devagar, deixa eu só sair da pista e parar aqui. Beleza. Aquecimento windshield, DME off. Aquecimento windshield, DME off. É, ground spoiler já foi, beacon light off. Oh, strobe light off e aqui também. É para táxi. Aqui também APU heaters ligado. Caraca, tem um buraco ali.
Deixa eu tirar aqui o radar. Hide. Vamos lá, idle. Que mais? Estão lá, lights, tá certo. Startar aqui a APU. Vou ligar os dois ao mesmo tempo. Fire heaters. Start. Start. Galera, aqui eu vou parar lá na frente. Porque tem um terminal de carga lá, tá vendo? Grandão. Eu ia parar ali atrás, eu pensei, cara, quer saber? Deixa eu só vir devagar aqui, que eu tô muito rapidinho. Beleza, vou tirar essa luzinha de táxi aqui. Beleza, parei aqui. Vamos lá, 100% de APU bleed. Show demais. Depois que eu parei, deixa eu tirar as luzes aqui de navegação. A Logolite eu vou deixar só pra ficar bonitinho. Deixa eu retrair. As hidráulicas eu vou selecionar pra off, então. Abre todos os. As hidráulicas. Fuel pumps. Eu vou ter que definir como tá ali. Tirar esses dois. Tirar esse aqui. Beleza. Confirme a PL Generator. Vamos ver se os tem. Tem. A PL aqui e aqui também. Beleza. Engine Generator Select Off. Deixa eu tirar. Cadê? Engine Generators Off. Engine Start Panel. All fuel switches to fuel cutoff, que no caso esse corte mistura aqui. Shutdown dos motores. Coisa linda, cara. Beleza, tô sabendo. Com um engine shutdown, pode tirar o que? A beacon light. Aí eu tirar toda essa galera aqui, ó. Esses mais instrumentos. Beleza. Também não. Ventiladorzinho vou desligar também. Opa. Maçãzinha da Fandom. Muito legal, né? Os window retirei, DME também. Nav lights off, beacon light off. Rectifier off. É o seguinte, vou ter que desligar a PU, né? Aqui eu já vou começar a abrir a cabine
Door. Main door chocks. GPU. E aí eu vou tirar a bleed da APU aqui. External power. Eu dou baixa na APU. Vamos acompanhando aqui. Fadec aqui dos motor pode tirar também. Mistura. Então lá, zero. For loops off. Start off. Navigation não tirei, né? A câmera bugando. Beleza, galera? Aqui o que eu teria que fazer apenas, é apenas desligar bateria, desligar essas luzes aqui. Eu não vou desligar, tá? Fingir que a gente vai sair por aqui mesmo, porque, né, a galera vai estar trabalhando pesado ali e precisa de luz. Beleza? Então vou deixar ali. Só tirar a logo light para não ficar gastando muita energia. Então, espero que tenham gostado. Deixa eu descer aqui. Cara, o que que tem pra cá? Não saber. Ah, a escadinha não ficou pra baixo. É, não faz sentido também, né? Tudo bem, eu vou desligar aqui a bateria só pra contabilizar o voo. Vou tirar aqui a ground power. Ó, apagão.